Imagine que você está paralisado diante de um importante teste para o qual não se preparou adequadamente. Por mais que tenta se concentrar, não consegue responder nada que está na folha à sua frente. O terror vivido numa situação como essa demonstra o um impacto devastador da perturbação emocional sobre a sua clareza mental. Em casos assim, é a razão que acaba sendo dominada pelos sentimentos. Quer saber mais sobre esse tema? Então me acompanhe na série sobre inteligência emocional.